Você sabe o que é a prisão? É uma sucursal do inferno. Nós estamos aqui porque todas tomamos uma decisão errada. Para proteger você. E quando você mata alguém, você começa a descer ladeira abaixo. Você se torna uma filha da puta, cada vez mais perdida. Mas tem que parar e perdoar. Bem-vindo ao clube daquelas que querem sair a todo custo. Zulema escondeu 3 milhões no Marrocos, né? Tem que pedir pro seu irmão ir lá e ir procurar. Eu vou tirar você de Cruz do Sul. Não vou te ajudar a fugir, Macarena. Eu sinto muito, porra. A única maneira de começar do zero é passar 3 anos aqui, 3 anos e meio, sim. Eu fiz por você. Fiz por nós dois. Eu preciso de você. Isso não faz sentido. Eu me vi presa aqui. E eu me agarrei a você como um bote salva-vidas. Você tá fazendo a mesma coisa. Eu acho que tá se apegando a mim. Pra evitar a Sarai. Você terminou com a Cachinhos, né? Então você e eu agora somos irmãs. Eu vou apostar em você se chegar na final. E é claro que não vai vencer. Você acha que é a rainha da prisão? Agora tem outra vadia no comando. Eu. Ela marcou meu nome no braço dela. E sempre que a gente se encontra, ela me mostra. Annabelle vai sair da solitária hoje. O que a gente pode fazer? Vamos conseguir a gangue mais poderosa da prisão. Comprando uma gangue com o dinheiro dela. Tenho certeza que o dinheiro tá aqui dentro. Se você pegar o dinheiro, elas vão me matar. Eu quero mesmo que você sobreviver. Vi que enquanto estiver fora, fez algumas amigas. Eu comprei elas com o seu dinheiro. Filha da puta! Filha da puta! Quer se casar comigo? Sim! Continua. Parabéns, Sônia. Obrigada. O dia do casamento é inesquecível. Você está grávida de 20 dias. Não pode ser, porque o meu marido veio aqui há menos de 15 dias pela primeira vez. Não. Em mim não vai adiantar nada! Eu estou tão feliz, meu amor. Agora temos que cuidar da saúde dela. E eu pessoalmente vou fazer isso. Vão soltar a Zulema. Acho que não podemos fazer mais nada. Mas eu ainda posso fazer. Posso fazer o trabalho sujo. Quero que faça uma coisa por mim. Minha liberdade. Tem a minha palavra. Uma seringa e ar. Direto pro coração. Reza pra explodir meu coração. Porque eu vou te matar. Lembra? Ela voltou, mas tá em coma. Eu acho que o seu plano não era ruim. Acho que eu vou voltar.